Bom, agora vamos falar sobre BDM digital. Você criou aqui uma moeda que está chamando a atenção do mundo, chamada-se BDM digital. Que moeda é essa? Como é que funciona? E o que levou você a criar essa moeda que tem um blockchain próprio? Esta BDM digital é um projeto de 20 anos quase. Começou com algumas campanhas, principalmente na cidade de Corguinho, e entre os associados nossos, de bonificação para as pessoas que participavam, que realizavam alguma tarefa e que mostravam alguma pesquisa interessante, né? E foi dando certo até que fizemos convênio com alguns comerciantes de Rochedo e Corguinho e que dava uma certa garantia, né? Para a troca em moedas e dinheiro e tudo mais, as pessoas poderiam ter compra. Então acabou que tendo poder de compra, ficou sendo uma moeda social local. Mas aí mais tarde, nós vimos que deu super certo, que beneficiou todas as pessoas, aqueceu a economia local, aumentou muito a renda familiar, resolvemos transformar ela em digital, uma moeda digital criptografada. E pesquisando sobre o assunto, se ela estivesse em uma blockchain nacional própria nossa, seria muito mais seguro, porque trabalhar com blockchain estrangeiro, você fica à mercê das pessoas. E eles podem manipular o preço da moeda. Então nós produzimos, construímos nossa própria blockchain, é altamente segura, é o que mais tem de tecnologia de ponta hoje no mundo, com muito mais segurança e transparência, e não tem como ninguém ficar trapaceando de ninguém, porque você é o seu próprio banco, né? Aí você cria uma independência. Não é uma afronta ao governo, não é uma afronta à União, não é uma moeda paralela, e sim uma moeda complementar, um negócio para ajudar a aquecer a economia local, os estados, municípios, né? E também muitos trabalhos sociais, dá para se fazer. E o resultado, assim, está sendo espetacular. E como é que faz, como é que funciona? O que, que o cidadão tem que fazer para poder ele baixar o aplicativo e ele operar com essa nova moeda? Basta baixar o aplicativo, pode ser o comerciante, o empresário, baixa o aplicativo, né? E o consumidor também, as pessoas podem baixar o aplicativo, podem adquirir a moeda e fazer já suas compras e vendas através dela. O aplicativo já é bem didático, é bem fácil, ele mostra tudo. Mas também, se o empresário quiser ter um benefício a mais, tipo a divulgação do seu produto, da sua loja, da sua empresa, é só entrar em contato nos telefones que está no site, que vai um consultor mostrar os benefícios e algumas vantagens mais de na operacionalização da moeda. E o telefone, vamos passar aqui, desculpa aí, certo. É 999-00-9991. São o telefone para que você possa entrar em contato, ficar sabendo mais sobre essa criptomoeda. E é uma criptomoeda totalmente diferenciada das demais. Você não visa só lucro. Além disso, você visa, além do cidadão poder fazer a transação, comprar, vender, fazer investimento também, ganhar dinheiro com isso. Exatamente. E também fazer um trabalho social. Sim, dá para você ganhar dinheiro com ela, e muito, porque ela tem, por exemplo, assim, na movimentação dela gera um certo lucro. Esse lucro é redistribuído para, parte dele é distribuído para as moedas, né? Em cada um. Então ela sofre uma valorização. Por exemplo, nos últimos 4 meses aí, valorizou muito mais de 70%. Muito mais do que a poupança e talvez até igual o dólar. Não existe nada, nem o dólar. Nem o dólar conseguiu bater o preço da moeda aí. Então ela subiu muito mais, vendeu muito mais e não gera prejuízo a ninguém, nem para nós, nem para o consumidor. Todos saem ganhando com essa moeda, com a valorização. Quanto mais utilizar, mais se ganha. Porque o lucro é distribuído para as pessoas, não é retido para a empresa só, entendeu? Nós ficamos com 30% e 70% distribuímos para as moedas. E essa moeda, ela pode ser operada em qualquer parte do planeta? Qualquer parte do planeta. Estados Unidos, Europa, outras, Bolívia, Peru, Paraguai, Uruguai, todos já estão utilizando essa moeda. Então, no Brasil está sendo um sucesso. Tem 4 meses de vida, né, vamos dizer assim, a digital, mas já temos 20 anos de experiência. E outra coisa, ela é diferente porque ela tem um lastro, tem um endereço, tem pessoas e tem CNPJ. Então, assim, impossível alguém levar um calote, alguém ser trapaceado, alguém ser enganado, porque houve muitas pessoas aí fazendo pirâmide com moedas, com criptomoedas, né? E acabou que muita gente perdendo dinheiro. Essa aí não tem problema, tá? Por esse motivo nós não tem pirâmide. A pirâmide só tem lá em Zigurates. A pirâmide é só em Zigurates para estudos, né? Então, essa é totalmente confiável, garantida, não porque fomos nós que desenvolvemos, mas porque deixamos à disposição aí patrimônios, o lastro em dinheiro
e principalmente assim, endereço em CNPJ, é a única moeda que tem isso aí, tá? E além disso, ela ajuda a questão governamental, ajuda a questão social, né? Então municípios, vereadores, as pessoas no geral podem fazer uso dela e vão com certeza ficar muito contentes com isso aí. Quem já está usando, né? Então já optou totalmente por ela e não mais por outras moedas criptografadas aí fora. Rodrigo, obrigado por ter vindo, parabéns pelo trabalho. Ficar aqui, daria para falar o dia inteiro sobre o seu trabalho e os investimentos. E parabéns aí e sucesso. Pessoal lá de Goiânia está te mandando um abraço, que o Chico Goiana está lá te assistindo também, mandando um abraço. E os demais aí que estão acompanhando. Obrigado aí pela sua participação. Eu que agradeço a todos aí, o Chico, você, todas as pessoas que tiveram a paciência de me ouvir aí, tá? Um abração, estamos abertos aí para mais coisas.